máquina fácil de trabalhar, fácil de manusear, tem um poder de perfuração bastante elevado, bastante potência, tem todas as condições para ser uma máquina para um profissional trabalhar. É uma máquina fácil de trabalhar com ela, para abrir furos no botão, pedra. A vantagem de não ter cabos, com grande capacidade de perfuração e rapidez também. É uma máquina leve, nem muito leve, nem muito pesada, mas mais fácil de manusear do que se fosse uma máquina de cabos. Esta processadora tem a vantagem de ser bastante leve, bastante fácil de trabalhar. A força que ela tem em aperto também tem a mesma em desaperto. A bateria é bastante económica, tem um rendimento enorme. Conseguimos trabalhar um dia inteiro com ela e ela quase nem precisa trocar de bateria. O apoio de cinto é talvez das coisas mais práticas que nós temos. Temos de subir muitas vezes com vários equipamentos na mão, não só a processadora, martelos, buchas, e ajuda imenso.